Márcio Faraco e Philipe Baden Powell. Eu sou o Márcio Faraco e vocês desfrutam Aqui e a Jazz. Sabe o samba bem simular um sentimento? Notas lado a lado, verso, solidão. Fantasia da tristeza vai sair no carnaval, rindo embriagada. Enquanto coração sangra, amando. Ritmista na avenida, anda a escola graças à sua chave, sua dor, falsa lágrima de alegoria, cintilando no rosto. Todo samba já nasce passado, e seu futuro é sempre ser lembrado. Contradição, o sofrimento do sambista, sorrindo na pista, enquanto o coração sangra, amando o ritmista na avenida, anda a escola grande. A sua chaga, sua dor, falsa lágrima de alegoria, cintilando no rosto do Pierro. Márcio! Oi! Montreal! Sim, aqui estamos. Contento de ver-te em Montreal. Quantas vezes já? Já vim, essa acho que é a quarta vez que venho. Eu sou um antigo do Festival de Montreal. É muito bom aqui, porque as pessoas estão predispostas a gostar do show. E tem uma aura bem diferente nesse festival. É uma comunhão, uma paz, é uma coisa muito boa que tem aqui em Montreal. E durante 10 dias a cidade fica aberta ao jazz, à música. É muito bom, o público daqui também é muito bom. Amando o ritmista na avenida, anda a escola graças à sua chave. Eu toquei em muitos festivais grandes como esse, como o Festival da Suíça, de Nyon. Eu já toquei em muitos festivais, de Nice, São Francisco, muitos, mas não tem essa paz que tem aqui. Eu acho que tem aqui uma vontade de escutar e as pessoas parece que estão todas felizes. Eu acho que é o começo do verão também, né? Tá todo mundo muito feliz. É um festival muito diferente dos outros. Hoje vou tocar com o Philipe Baden Powell no piano, é um duo de guitarra, né? Violão e piano. E Philipe é o filho do Baden Powell, o grande guitarrista Baden Powell. Só que Philipe toca piano e ele tem um toque, uma maneira de tocar muito pessoal. Ele toca como se estivesse compondo ao mesmo tempo.
E eu, isso aí é uma coisa muito agradável de ver. Como estabelecer o que é jazz hoje em dia? O jazz eu acho que é uma liberdade, é a liberdade, a música com liberdade. Por exemplo, a minha música é música brasileira, eu toco ritmos brasileiros, mas quando você vai ver meu show, o show não tem muita direção e as coisas vão do jeito que vão, e se a música for maior, não tem problema, se tiver improviso, tudo bem. Então isso aí eu acho que é o elemento jazz na minha música. E eu acho que é o que acontece aqui, todas as pessoas que passam aqui têm essa liberdade na música. Eu sempre fico muito surpreso, porque eu vou fazendo a minha música e vou fazendo meus discos e não sei aonde ele vai, eu não sei qual é o tamanho da coisa. Quando eu chego aqui, tem muita gente que já tem o disco, que conhece, e eu sinto que é um pouco maior do que eu imaginava. Mas todos os dias está cheio o show, né? E apesar de ser uma música que é cantada em português, tem um alcance muito grande. Preciso ser convidado. Bom, República Dominicana, eu preciso ser convidado para ir até vocês. Eu só vou aonde eu sou convidado. Portanto, se quiserem que eu vá, chame. Eu vou, sem problema. Te beber, te beijar. Minha estrela rubi, derramada em luar. Lágrimas do céu profundo, do céu profundo do mar. Lágrimas do céu profundo, do céu profundo do mar. Olá, eu sou o Márcio Faraco, aí mais música. Aí mais música. Para mim é mais. Ok. As mais música para vocês aqui em Aqui y Ajazz. Ok. Olá, aqui é Márcio Faraco. As mais. As mais. Ok, there you go. One more time, Márcio. Olá, aqui é Márcio Faraco. Há mais músicas para vocês em Aqui y Ajazz. Derramada em luar, lágrimas do céu profundo, do céu profundo do mar. Lágrimas do céu profundo, do céu profundo do mar.
céu profundo, do céu profundo do mar. Lágrimas do céu profundo, do céu profundo do mar. Thank you.